Era uma vez o Campeonato Brasileiro. Dia das Crianças, dia em que o Náutico enfrentou o líder Palmeiras nos aflitos. Tudo começou com a garotada tomando conta do gramado. Depois foi a vez da bola rolar e Wagner cabecear. Marcos teve que se esticar todo para defender. Aí, aos 5 minutos, a bola sobrou para Cláudio Luiz, que chutou, abriu o placar e fez a alegria da galera. De mocinho a quase vilão, Cláudio Luiz falhou, mas Asprilla foi lá e salvou na hora H. Muita gente queria ser ator principal dessa história. Carlinhos Bala, Irênio. Tinham até os candidatos a vilões, Robert. O mocinho da história, esse sim, começou a se mostrar aos 42 minutos. Bruno Mineiro recebeu e fez 2 a 0 Náutico. A concorrência era grande. Irênio queria brilhar. Robert também. Segura mais essa, Gledson. Até que aos 16 minutos do segundo tempo, Bruno Mineiro garantiu mesmo o papel de mocinho nessa história nada infantil. Ele fez Náutico 3, Palmeiras 0. Isso é muito bom, chegar e fazer os gols. E o mais importante de tudo é a vitória, né? Levar a vitória para o Náutico é o mais importante. Sandro Silva ainda tentou mudar o que estava escrito, mas foi em vão. Essa história ainda está longe do final feliz, mas a vitória por 3 a 0 foi um presentão para a criançada e para todos os alvirrubros. É, claro. E 3 a 0 no líder do campeonato, né? Ótimo isso. Eu tinha total confiança que o Náutico ia fazer, ia ter essa vitória, e vamos agora para 9 vitórias daqui para o final do campeonato. Tenho certeza disso.